Vamos seguir em frente aqui no Entre Nós. A gente fala agora de um assunto que é bastante popular. Todo mundo gosta de fazer uma compra, uma pechincha, um produto mais barato que você compra pelo site internacional, chega no Brasil e você paga, às vezes, um terço do preço que você pagaria aqui de um produto nacional. Eu estou falando das novas regras das importações, compras até 150 dólares, em torno de 240 reais. 50 dólares. Né? 50 dólares? O que, que eu falei? 150. Não, desculpa. 50 dólares, obrigada, Renan. 240 reais não serão taxadas, não terão imposto de importação. E a gente convidou um advogado tributarista para conversar com a gente sobre essas medidas, essas mudanças e os efeitos dela também. A gente vai falar agora com o Paulo Vaz, que é advogado, sócio da FBSO Advogados. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, tudo bom? Tudo bem, Paulo. Como é que vai funcionar, Paulo, para o consumidor? Porque o consumidor antes, muitas vezes ele comprava direto do site, essas empresas estavam enviando o produto para o Brasil, quase como se fosse uma envio de mercadoria de pessoa física para pessoa física, para escapar de qualquer tipo de fiscalização e não ter nenhum tipo de taxação. E agora, como vai funcionar? É qualquer site que a pessoa vai entrar, já vai estar legalizado dentro desse sistema ou só as empresas que aderirem ao novo programa? Só as empresas que aderirem ao novo programa, né? O fato é que quando você importa uma mercadoria do exterior, você tem toda uma tributação incidente sobre essa importação. Para importações de pequeno valor, já há muitos anos existe um regime de tributação simplificado e ele já isentava mercadorias de até 50 dólares quando a venda no exterior e a importação no Brasil fossem ocorressem entre pessoa física dessa tributação. Já havia uma isenção. Mas, de fato, houve um abuso, aparentemente houve um abuso por parte das empresas que estavam utilizando esse subterfúgio para poder viabilizar importações em massa vindas do exterior sem o recolhimento dos tributos e concorrendo com o comércio local que está recolhendo os tributos. Então, o que o governo fez foi restabeleceu a regra das importações entre pessoas físicas para valer os 50 dólares, mas vai ter que valer só quando ficar comprovado que tenha sido uma importação feita entre pessoas físicas. E quando você estiver comprando num site, você vai ter que saber se esse site aderiu à conformidade exigida pela Receita, que inclui a comprovação de que essa empresa vai estar em condições de pagar o ICMS. Então, porque a gente precisa entender assim, a importação ela recolhe tributos para o governo federal e para o estadual. A isenção que existia e que está sendo renovada agora é para tributos federais. O ICMS ele continua tendo que ser recolhido. Só que o Estado ele não tem a mesma capacidade de controle desses produtos importados que tem a União. Então, o que está sendo feito? Está se dizendo o quê? Que para atender a nova regra, o site deverá, primeiro, recolher tributos que eventualmente ele deva por conta de operações regularmente feitas anteriormente. Segundo, comprovar que vai estar atendendo a regra de recolhimento do ICMS, porque o ICMS fica de fora. Que não é imposto zero, né? Ainda há tributação sendo feita. A tributação, porque o Estado não entrou nessa. O Estado, os governos estaduais, né, no sentido Estado, no sentido de administração estadual. Uhum. Tem uma informação importante, agora há pouco o Jornal Globo publicou, que a Shein foi a primeira grande empresa a aderir a esse programa da Receita Federal. A gente espera o posicionamento de outras empresas, como Shopee, AliExpress, que também fazem um importante comércio aqui no nosso país. Esse valor de 50 dólares que a gente estava falando no começo, ele inclui o frete, quando a pessoa faz a compra, né? Precisa ser o gasto total na loja, é isso? Sim, se você imagina você fazendo uma compra num site no exterior e a mercadoria é 48 dólares. Aí você vai olhar para ela e vai dizer, bom, então ela está alcançada pela isenção. Só que o site vai te cobrar 7 dólares para entregar. Então, o valor total vai ser 55 dólares e, nesse caso, ela não atende à regra da isenção. Tem que pegar o valor do frete
inclusive as despesas com o correio local, porque você tem o frete internacional, que muitas vezes o preço dele já está incluído na mercadoria, e tem o doméstico pago, por exemplo, para a empresa de correios e telégrafos num despacho, num contrato especial que eles têm com ele. Você vai ter que somar esses dois valores e isso tudo junto não pode passar de 50 dólares. Tá, e doutor Paulo, agora são dois caminhos. Se o consumidor estiver comprando numa empresa que aderiu, como o Renan acabou de confirmar aí, que já teve um grande site de compras online já confirmando a adesão. Se a pessoa comprar por um site assim, a mercadoria já chega no Brasil automaticamente liberada, digamos, tem um caminho, sinal verde nesse caminho. E se não houver essa adesão da empresa com a contribuição, com o recolhimento do ICMS e o cumprimento dessas regras, aí tudo passa a ser fiscalizado, ou seja, o consumidor tem que saber isso porque ele pode estar comprando de quem não aderiu ao programa e ter a mercadoria retida. Exatamente, pode ter a mercadoria retida e ser obrigado a pagar em guia específica a posteriori. Normalmente o que acontece é assim: se você faz uma importação pelo Alibaba, por algum site do exterior, e tinha que ter recolhido o imposto e não foi recolhido, a mercadoria não vem direto para a tua casa, ela fica retida em Curitiba, ela pode ficar retida no Espírito Santo, no Rio de Janeiro, em Santos, depende de por onde a mercadoria estiver entrando, e quando você recolhe o imposto, é que os correios vão lá, pegam e entregam para você. Tá? Então, quem trouxer, quem for comprar pelo site, precisa se informar se o site aderiu ao novo regime. Se ele aderiu, você vai ter um custo menor de tributação, e esse custo de tributação já deveria vir cobrado de você, ele deveria vir reservado. Se você importa pela Amazon, por exemplo, você está trazendo uma lanterna, né? Você está trazendo uma lanterna, ela coloca lá, ela reserva um caixa para o frete. E ela reserva um caixa, além do preço da mercadoria, para os tributos aduaneiros no Brasil. Quando chega aqui, ela mesma já faz o recolhimento. Vai acontecer a mesma coisa com essas empresas chinesas daqui para frente, em relação ao ICMS. E em que medida esse programa da Receita Federal é interessante a essas empresas? O que estimularia elas a integrarem esse programa da Receita? Eu acho que é positivo, porque, por exemplo, eu, por exemplo, se vou fazer uma importação dessa, eu vou fazer a importação porque eu não achei a mercadoria aqui no Brasil, né? E eu muitas vezes estava disposto a pagar o tributo, e você é empacotado numa roda viva, que não interessa para ninguém, não interessa para a sociedade. A sociedade precisa entender que precisa pagar o tributo se ele é devido, né? Eu acho que com essa regularização a gente vai ter mais transparência. Ainda assim, pode haver muita vantagem em buscar essa alternativa de compra quando o mercado interno não atender a demanda, e o volume de vendas deve voltar a se regularizar, né? E a iniciativa privada no Brasil não vai estar tão prejudicada como está hoje, né? Com gente fazendo importações em série, com o argumento de que tudo vem de pessoa física para pessoa física. A China já passou dos 2 bi, né? Então, quer dizer, é fácil ficar trocando, entre aspas, de CPF lá para dizer que está vindo da pessoa física de lá para cá, né? E a Agora, isenção não foi feita para isso, né? Ela não foi feita para essa finalidade, né? ainda que o senhor aponte uma possibilidade de melhora no cenário também para as nacionais, para as empresas que estão vendendo aqui dentro e pagando os impostos todos, houve uma reclamação muito forte do varejo de que a concorrência ainda é muito desleal, de que pode gerar desemprego. O governo tentou taxar essas compras no começo do ano, a repercussão foi muito ruim do ponto de vista dos consumidores em geral, e por isso agora esse meio do caminho, assim, tentando regularizar e dar mais transparência à situação. Agora, eu queria saber do senhor o seguinte: existe a possibilidade, por exemplo, eu, Adriana, estou comprando no meu CPF uma mercadoria da loja, mas eu compro na sequência várias comprinhas para ficar dentro dos 50 dólares, e no final eu estou comprando 1.000 dólares. Existe uma possibilidade de barrar esse tipo de tentativa? Como é que vai funcionar isso? Com certeza, você, se fizer essa operação desse jeito, pode ser tida como alguém que está trazendo mercadorias com intuito de mercancia. E aí você sai da regra,
porque a regra é feita para remessa postal internacional adquirida pela pessoa física como consumidor final. Se você chega no aeroporto de Guarulhos hoje, vindo de uma viagem que você fez para os Estados Unidos, e trouxer 5 iPhones, com certeza o limite, que hoje é de US$ 1.000 e é aplicado para as importações internacionais, não vai se aplicar para nenhum iPhone, porque você saiu da regra mãe, que era a de isentar para importação para uma operação, para uma mercadoria. Então, quem tem lojinha e quer fazer isso, corre o risco de ser acusado, inclusive, de sonegador e responder a processo crime, porque nesse caso você está fazendo, inclusive, a prestação de informações falsas perante a aduana. Então, é muito perigoso isso juridicamente falando. É, e é muito importante esse alerta que o senhor faz justamente por isso, porque está liberado o imposto de importação até 50 dólares, mas não é para ficar fazendo pinga-pinga de 50, 50, 50, porque isso fere a lei. Exatamente. Se você assiste um programa de televisão, que acho que devia haver mais programas desse tipo, né? Tem um programa que chama Aeroporto, não vou falar nome de empresa para não complicar a vida de vocês, mas Mas é bom. você vai ver que quando eles mostram. Oi? É bom, o programa é bom. O programa é bom. Quando eles mostram lá o despacho aduaneiro lá em Guarulhos, você percebe as pessoas, às vezes até comissários de bordo de empresa, tentando trazer vários itens, né? Se você traz vários itens iguais de um produto, aquilo já caracterizou interesse de mercancia e não adianta alegar que é para dar de presente para a família inteira, porque a presunção vai estar invertida contra você por causa desse comportamento. A gente está conversando aqui na Band News FM com Paulo Vaz, advogado tributarista, que está explicando para a gente como vai funcionar esse programa que passou a valer hoje da Receita Federal, que diz respeito à importação de produtos nesses sites que a gente costuma fazer as nossas comprinhas, aqueles recebidinhos pagos, né? E tem pergunta de ouvinte aqui, vou ser breve nessa pergunta. É um ouvinte de Contagem, na região metropolitana de BH, Adriana, o Rogério. Ele pergunta: boa tarde, pessoal. Como saber se a empresa aderiu? Vai estar explícito no site? De alguma forma, o consumidor vai saber que está comprando de uma empresa que está fazendo parte desse programa da Receita? Veja, ela vai ter que buscar essa informação e eu acredito que seja possível a criação de um banco de dados oficial para caracterizar isso. Mas a gente precisa ver como isso vai vir regulamentado, porque a medida é recente e essas evoluções técnicas elas devem ocorrer. Você deu a informação de que a Shopee já Isso. disse que está aderindo, né? Eu acho importante a gente tentar ver de que jeito ela está fazendo essa comunicação para a população. Desculpa, Shopping não, Shein. Shein, Isso. Shein, É, a Shine gente fala ou Shine, Shein? Shein. Depende disso. Se Vamos fala, combinar, Shein. a gente americaniza tudo, né? Talvez lá seja Shein mesmo. É. Mas eu procuraria, olha, eu não tenho dúvida de que empresas sérias, eu já citei a Amazon e algumas outras que fazem esse trabalho, elas vão poder caracterizar isso de maneira inequívoca para o consumidor e tem a impressão de que as chinesas, se estão querendo se legalizar, vão partir para o mesmo caminho. Vamos lembrar, gente, que toda essa discussão é em cima de um regime especial de tributação simplificada para compras até 3 mil dólares, né? Então, a pessoa física ela pode fazer essa importação nesse contexto. Se você faz muitas importações, pode ser que num determinado período você ultrapasse esse limite e aí você já devesse ter uma legislação, devesse ter uma autorização especial para importar como comerciante, né? Então, a gente não pode estender isso para essas situações que não. Que nitidamente estão fora do objetivo da lei. Mas eu acho que, de alguma maneira, vai haver uma regulamentação para a gente poder confiar que aquilo vai vir indicado daquele jeito. Mas você já vai saber a hora que você estiver fazendo a compra. Se não aparecer tributação nenhuma, é porque o sujeito não aderiu, porque precisava aparecer o ICMS que ele vai recolher. E ele vai cobrar de você o ICMS. Você vai dar para ele a procuração para ele recolher o ICMS no teu nome, porque quem deve o ICMS é o importador.